aí? Tô com tudo. Tá com tudo e não abre, hein? Dona Marcela. E aí? Vamos conversar sobre essa técnica Tadelak? Tadelak. Tadelak, você está aqui na casa do Ale e da Tiziane, aqui no bairro de Sousa. É uma casa que foi construída em Kobe. Sim. E você está fazendo alguns nichos e uma refresqueira em Tadelak. Isso. Vamos explicar para o povo o que é Tadelak? Sim. Que acho que 99,9% não sabe o que é isso. Então, Tadelak é uma técnica de... é um revestimento à base de cal. E ele é hidrófobo, né? Que significa que não deixa a água em formato líquido passar, né? Então ele é muito utilizado em banheiras, reservatórios, pias e também no hammam, nos hammams, né? Saunas. Por ser muito bonito, ele tem sido muito utilizado em revestimento de paredes. Pode fazer uma parede inteira de Tadelak. Pode. Vai dar um baita trabalho. Também dá trabalho, mas pode, né? Então, basicamente, ele é composto do quê? De quais são os materiais que vão na composição dele? Cal e areia. Cal e areia. É. Peraí, mas aí tem os corantes, se você quiser. Ah, claro, tem o sabão, mas esse aqui, por exemplo, cal e areia. Esse claro, não é só areia, é um outro universo, né? Então tem vários tipos de areia, areia de rio, areia... a pó de pedra, pode ser quartzo, entendi. Pó de mármore. Então, no caso, aqui está sendo usado na parede mais como efeito estético, né? Sim. E não é nenhuma área de água, né? Não. E aí você está... isso que você está fazendo, o que, que é? Sabão? Não, é só pedra. Sabão isso eu já passei. Pedra. É uma pedra. Ah, você já passou sabão nesse aí? Eu passo sabão, vou borrifando, né? De vez em quando, na verdade, você passa sabão, passa pedra, alisa, alterna. É um processo contínuo. Tá. Bom, então vamos ver a primeira parte, a primeira etapa disso aí, né? Porque eu sei que você está aqui há dias fazendo isso. Sim. Aí. Sim. Não é uma coisa que você faz do dia para a noite. Não, na verdade, assim, o processo desde o início para chegar nesse ponto já faz uns 20 dias que eu tô nesse processo. E tem que ser esse intervalo de tempo mesmo, porque senão não dá certo, é isso? É, a cal tem que ser, o preparo tem que estar seco, a primeira base tem que estar bem seca. Para receber o que a gente chama de Tadelak, que é esse acabamento, né? Que normalmente são duas ou três camadas seguidas, né? Tem gente que faz mais, enfim. Que é isso que uma amarra na outra e que fica essa... Tá. Essa magia, né? Essa que magia, dá essa beleza da pedra, né? Que parece uma pedra. É, parece uma pedra. Na verdade, assim, é pedra com o tempo... mesmo, né? Com o tempo ele vira um mármore, né? Porque é justamente as propriedades, né? A cal, ele continua reagindo com o tempo, quimicamente, né? Ele é dessa maneira, né, a cal. Então, com o tempo, ela vai ficando cada vez mais dura, né? Ao contrário do cimento, que fica duro logo de imediato e depois vai perdendo a resistência com o tempo. A cal, no primeiro instante, ela é mais maleável, não tão rígida, e depois ela vai adquirindo dureza e volta a ser o que ela era na natureza, né? Que interessante, né? Ô Marcelo, então, mas a primeira etapa, você vai fazer isso em cima de uma base do quê, assim? Pode ser cimento, pode ser cal, pode ser terra? Pode ser qualquer base. Qualquer base. Aqui, no caso, era uma parede de terra, né? Tá. E aí... Mas essa parede de terra já tem uma areia com cal aqui, não tem, não? Agora sim, mas quando eu comecei não tinha nada, era só o cobre. Ah, você fez em cima da terra isso? Sim, primeira camada. O nicho foi escavado, né? Teve essa abertura na parede de cobre. E aí depois as paredes foram regularizadas, tira pedacinho de madeira, de bambu que tinha aqui... Deixa tudo lisinho, queima a palha que fica pra fora. Uhum. Aí faz umas camadas de regularização com a própria terra pra, enfim, pra ela ir regularizando, né? Pra e homogeneizando, dar uma forma. Depois vai intercalando, aí já começa a cal com a terra, depois que vem a cal pura, né? A cal com areia, que aí é a base que vai receber o Tadelak. E aí depois vem o Tadelak. Gente, muito meticuloso, sim, né? É porque se não for assim, ele não vai agarrar. Porque não adianta só aplicar a cal direto numa parede sem... Vai descolar. Com o tempo vai, porque ele não tá conversando, você não tá indo aos poucos, né?
Pois é, então, desde que eu cheguei, você está fazendo isso aí, a Patrícia no outro lugar também está fazendo. Você é um pedaço de plástico? Isso é uma pedra? Esse aqui é uma pedra, mas isso aqui é uma Isso é borracha. uma borracha. É. Então, mas tem funções diferentes, Tem funções então. diferentes. Esse é mais flexível, então, por exemplo, para uma parte que é mais curva, eu consigo passar mais a. Consigo vir mais com a borracha, porque ela dobra, tá Mas vendo? eles fazem a mesma coisa, ou não? É. Tem Sim. mais ou menos a mesma função, mas claro, são materiais diferentes e Vai então dar um resultado vai dar um resultado diferente. diferente. A pedra ela vai ficar mais marcada, né? Se eu for fazendo assim, vai ficando meio que um pouco da marca da pedra, mesmo porque ela não é completamente Sim, irregular, né? regular. E aí, na verdade, é isso que é o charme do Tadelac, né? Não, Essas marcas das não tem um pedras. padrão industrial de É, qualidade, né? sim. É artesanal mesmo, Sim. né? A Bom, tem Patrícia. gente que não gosta, né, da marca da pedra, prefere arranjar outros recursos, mas eu gosto bastante, assim. Sim. Então, a Patrícia estava falando que isso aí que você está fazendo agora é para fechar os microporos, é isso? Isso. Tá. É assim, é o atrito é que vai fazer com que ela fique hidrófuga, né? Que muita gente fala impermeável, O termo técnico mas o termo certo, né? técnico é hidrófugo. Então, quanto mais eu atritar, né, fizesse esse movimento, eu estou movendo as partículas, né, para lá e para cá, e aí ela vai fechando, vai fechando, vai fechando. Chega um momento que fechou completamente. Aí o sabão também Isolou. ajuda nesse papel e ele reaciona quimicamente com a cal, né? E aí ele faz essa hidrofugação. Então não vai passar água, que se eu jogar água aqui ela vai Vai escorrer, escorrer. não vai absorver. Tá, e para você fazer isso, ela precisa estar num grau de umidade X, porque Exato. senão ela vai estar seca, vai esfarelar. É, se eu fizer ela já tiver seca, eu vou arrancar. Vai arrancar, tá. Né? Por exemplo, se eu fizer aqui, claro, não é Tadelac nem nada, mas se eu faço aqui. Ah, o barulho que já faz é outro, né? É. E vai arrancando, né? Ah lá, tá saindo pozinho, é. Isso Vai mesmo. até riscando, né? Diz que tem que ser tudo bem assim, bem meticuloso mesmo. E a manutenção disso aí, depois que tá pronto, Marcela? Sabão e água. Sabão e água. Passa sabão e Não, me água pa e não passe depois. um bombril nem palha de aço, né? Não, por favor. Principalmente nos primeiros meses ou É, primeiros dias. tem que secar. Tem que. Aqui, na verdade, demora bastante assim para secar. Demora. É, Tipo mais de quanto? mês, assim, uns 3 meses para secar completamente, né? Tá, então a gente tem. Aparentemente vai estar tá com cara de seca, né? Mas se você bater assim, Vou pode botar a mão aqui. arrancar. Gente, eu vou falar para vocês, isso aqui tá liso, liso, liso. É igual um cimento queimado de liso, É. assim. Muito liso. E não tá pronto ainda? Não, porque essa é a parte de fechar bem o poro com a pedra. Na Mas. verdade, até agora eu passei as E borrachas e o como você sabão. sabe que não tá pronto? Porque a minha mão passou ali, ela não viu nenhuma É. irregularidade. Não, assim. Tá perto. É. Ah. Tá perto. Se você ver, tem pontos, né? Tem um outro buraquinho, mas é coisa assim, Gente. detalhista mesmo, assim. Não é todo mundo que vai ver. Ai, Marcela, eu não tô sentindo nenhum buraco. Eu tô sentindo irregularidades grandes, assim, mas não é buraco, não. Sim, é a Mas você, sua mão é. homogeneidade do. Sua mão sabe que tem. É do da próprias peças, né? Que vai fazendo essa. Ô Marcelo, você tem ali no seu Instagram as etapas disso aí, não? Quando era um Olha, nicho, um buraco, eu postei pouca coisa, pouca para falar a coisa. verdade, mas eu vou fazer postar mais aqui. Tá. Foi tão corrido assim esses últimos tempos que eu não consegui É porque o Orlando realmente. faz o diário da obra, né? É E que aí a vou. Mari é colaboradora total. Bom, ele também faz tudo, né? Tá, Claro. mas você não faz. Eu não, eu faço um pouco, eu registro, mas nem Tá. sempre eu posto porque Eu tô não dá querendo levar tempo. o povo pro seu Instagram, Marcela. Claro, não, eu Então posto. prometa pra eles que você vai Eu vou postar. postar, eu vou postar. Eu filmei bastante assim do processo, só preciso organizar isso e Ah, montar. tá. Você não, Não, tá você, tudo tá tudo registrado, só não tá registrado. Tá. lá Lá. ainda. Mas tem algumas coisas já do curso, as Entendi. fotos. Então, faça a sua propaganda, filha. Sim.
que mais que a senhora faz? Que eu sei que a senhora é bioconstrutora, né? Que É, não pega só esses acabamentozinhos, não, não. né? O acabamento foi o Nesse final, né? Eu é. fui crescendo assim, na bioconstrução conforme uma Então você construção começou mesmo. da fundação Eu mesmo. comecei com permacultura, com plantas, né? Entendendo o espaço. Bom, na arquitetura, né? Na verdade, Sim, mas porque você é assim, arquiteta, né? sou arquiteta. Mas vim desenvolvendo através da permacultura e entendendo o espaço e aí a casa como uma morada nesse espaço, né? Fazendo parte desse espaço. Então, faço construção da fundação, ao telhado, desenho, projeto, bioclimático, né? Acabamentos, pintura, também faço tintas, Bota a mão na boto massa, a mão na que é muito massa. importante também. Isso é o que é o diferencial, na verdade, né? Primeiro você valorizar as pessoas que trabalham com você, não ficar só cobrando sem saber se elas, né? Por que que não ficou pronto e tudo mais. E segundo, para você entender realmente como projetar, né? As dificuldades, o que mudar, né? Não deu certo, então como que a gente vai fazer dar certo, né? Se não é assim, como é que é? Dependendo de cada lugar, é um tipo de técnica. Dependendo da terra, é um tipo de técnica, né? Mais argilosa, mais arenosa. E essa cal, Marcela, qual que cal que é que você usa aí? Eu gosto de usar cal virgem. E tá, mas você já compra ela. Quer dizer, você compra ela virgem e Eu você compro ela virgem. apaga, né? Quer Que ver? você Vamos lá, fala. vou mostrar pra você. Daí eu E apago. apaga, né? Essa aqui eu trouxe de casa, já apaguei desde fevereiro já. E isso também tem importância, o tempo que ela. Tem. Na verdade, assim, por exemplo, em países como Japão, México, França, enfim, outros países que utilizam mais a cal, eles apagam, assim, deixa apagada muitos anos, 2, 3, 10, de geração em Vai dar um geração. resultado diferente. Ó. Tá, vamos mostrar aí dentro. Ó o Bom. cheirinho. Bom, isso é importante é saber que isso aí já está aí há um tempo, né? E esse tempo que já começou esse processo, vai ser um ganho na hora de você colocar na parede, é isso? Sim, é porque assim, eu não quero que a cal trabalhe lá Sim. na hora, porque estou misturando, ela está reagindo. Então eu quero que ela já trabalhe tudo que ela tem que trabalhar aqui e daí me dê mais características positivas, né? Então ela ficando de molho muito tempo, ela vai me dando mais plasticidade, né? Me dá muitas qualidades que eu posso aplicar ali e tem diferença no meu resultado. E não tem um prazo de validade assim, o tempo que ela está queimada aqui, por exemplo, 5 anos, e aí ela já. Não, quanto mais melhor. Jura? Só que tem que Tem que ficar de manter olho. água, né? Tem que manter com água e tem que ver se ela não pedra por baixo, dependendo de Tem como que dar você uma. armazena ela em pedra. Tem que mexer então Depende ela. da qualidade da cal virgem também. Mas não tem que misturar para ela ficar homogênea? Então, eu não misturo muito, mas depende. Depende quanto tempo. Se você deixar muito tempo, às É vezes melhor. ela pode empedrar aqui por baixo. Então, aí Tá. seria melhor mexer às vezes, não sempre, Ela sempre. começa a empedrar por baixo, então ela vai expulsando a água. É isso? Ela vai Interessante. petrificando, né? Tá. Carbonatando, na verdade. Que é o processo natural dela. Ela pega a água, é o natural. Ela respira, né? Como a terra. Ela pega a água e se solidifica, né? E volta a ser o que ela era Pedra. originalmente, pedra, calcária. Ô Marcela, eu sei que dá para botar pigmentos e talvez areia colorida, alguma coisa, para Sim, dar outros efeitos, né? sim. Você tem em algum lugar isso aí para a gente colocar essas cenas para as pessoas verem as possibilidades que dá para fazer com isso? Então, ali a gente fez com pigmento rosa e eu queria ter feito outros, mas eles gostam de coisas mais básicas, assim, né? Tá. Bem branquinho. Então, eu acabei não fazendo aqui, não Uma fiz. variedade, né? Eu tinha trazido um grafite, né, para fazer preto. Aí depende do cliente, tem azul, Vamos esperar um verde. pouquinho que a turma do helicóptero tá. Bom, que a gente estava falando? Ah, eu queria perguntar para Dos você se pigmentos. você tem algum lugar que as pessoas possam olhar. Tem no seu, Instagram? Tem as diversas possibilidades? Não. Tem, acho que tem alguma Tem? coisa, sim. Tá, senão eu vou te pedir para você me mandar assim para as pessoas terem uma ideia, né? Eu mando. Eu já vi alguns primeiros que você me mostrou, parece que parece uma pedra mesmo, né? Sim. Um granito, um mármore, uma coisa doida. Que você, eu olhava e falava assim, isso é pedra, Sim. mas foi feita, né?
Inclusive eu trouxe os tijolos, né? As coisas, as amostras, né? Por causa do curso, eu trouxe e acabei não levando. Tá tudo ali embaixo. Ah, tá ali? Tá. Marcela, eu acho que é isso, né, que você queria mostrar. É, tem alguma coisa que eu não perguntei? Deixa eu ver. Senão eu vou lá na Patrícia, eu vou lá começar a assuntar com ela. É, para ver se salva a É, eu acho conversa. que. Não, os seus contatos são pelo Instagram mesmo ou você quer dar telefone ainda? Não, pelo Instagram tem meu link pro meu Tá telefone lá bom, também. beleza então. Então quem gostou deve ficar interessado, né? Você bate papo também, você dá umas dicas para as pessoas. Você É, dou um tem esse pouco, tempo mas ainda? não é nem sempre, né? É, não é Normalmente sempre que você tem. eu falo um pouco e daí já parto para alguma consultoria onde eu posso dedicar o meu tempo Legal. com mais atenção, né? Então tá bom. Marcelo, obrigado então. Aí. Até a próxima. Até. Quantos dias você acha que ainda vai ficar aqui? Só hoje é o último. Ah, hoje é o último mesmo? Sim. Ah, é. Então, quem não viu os outros vídeos, isso aqui é uma refresqueira, né? É, aqui é uma refresqueira, É. Que seria. onde que vai conservar, é como uma geladeira, mas não tem energia, né? Então vai conserva os alimentos porque mantém uma temperatura fresca, né? Ela É, mantém até 4 não gela graus. demais, né? Não. E é de terra, né? Por trás do Tadelac, né? Por baixo do Tadelac, ela é feita com terra. Sim, a gente Então. acompanhou o processo. As prateleiras, eles decidiram fazer de vidro mesmo? A gente tinha conversado sim, mas não sei se acabou mudando Se alguma. fosse na sua casa, você faria do que a prateleira? Eu que sugeri de fazer de vidro, na É? verdade. É porque é mais fácil de tirar, de De limpar e tudo, limpar né? e ver também, É, eu né? acho A mais luz bonito passa. visivelmente É. também, né? Se olhar aqui e ver um vidro, né? Eu acho que fica mais bonito. Eu E não acaba lembro. que se o alimento apodrecer, né? Não mancha. Sua madeira, né? É. Agora, vai ter porta isso, né? Vai ter uma É, o porta que Elano vai me falou. encaixar aqui, né? E Isso. agora abre assim. Que poderia ser bonito até de vidro também a A porta, hein? porta, é. Ia parecer aquela geladeira de cerveja e Coca-Cola. Sim, aí faz uma brincadeira e Bota bota. até a marca aí. Sim. Didipunctu. Sim, é. Ai, ai. Dona Patrícia, Oi. vamos apresentar você também? Já que Eu? você estava aqui, eu não tinha planejado, mas já que você está aqui, né? Quer falar quem você é? Eu sou a Patrícia. Sim. Eu sou bioarquiteta, não, bioconstrutora, ainda não sou bioarquiteta, bioconstrutora, terapeuta holística também. E também um pouquinho na cozinha. Cozinha. Como? Qual que é o diferencial da sua cozinha? Vegana, vegetariana? É, punks. Punks. Ah, legal. E uma alimentação natural, basicamente mais para o natural, por exemplo, em vez de comprar um molho pronto, Fazer em de casa, né? molho pronto, já faz em casa, um tempero faz em casa, do que comprar pronto por causa de todos os conservantes e químicos, né? Legal. Então, essa é a ideia. Ô, Patrícia, E vai terminar hoje também o seu? Já. eu vou. O seu tem um diferencial, né? Ele tem essas manchas aí que você estava falando. Tem. Como a Marcela falou, essas manchas são produto do próprio metal, né? E aí eu aproveitei e comecei a fazer uma nuance de Parece marmorizada, né? marmorizado, é. Com duas cores, o rosa e o branco. Daí eu vou misturando. Legal. Ah, a dona da casa aprovou isso aí. Ela pediu Ela pediu. marmorizado assim. Mas só esse, o outro vai ser também. É aquele ali? É. Não, ele vai ficar assim. Esse vai ficar assim. Esse aqui tem um marmorizado mais clarinho, Ah, né? tá. Mais clarinho, É, que é verdade. aqui tá escuro por causa que tá fresquinho, né? Esse aqui foi terminado ontem. Ah, então vai ficar mais próximo um do outro. Vai ficar mais ou menos como esse, mas tudo similar. Ah, Esse tá. aqui ainda vai clarear Eu bastante. achei bonito esses escuros, né? É, Deu um fica efeito bonito. legal. Fica. E Bacana. aí o acabamento, ou seja, muda muito a cor dependendo do, por exemplo, esse aqui é um plástico, né? Ele também, se eu passar, ele vai dar outro acabamento, né? Ou plástico ou pedra, é? É isso que você A fala? pedra é o final, não. Ah.
A pele também, que a Marcela falou, ela vai fazendo uns riscos, né? Ah, não, você falou muda o acabamento se for plástico ou a espátula. Isso, espátula. Tá. Mas por que? O metal da espátula reage? É o atrito. Ah, o atrito. Com a cal. É. Uau. É. E o plástico é mais neutro, não isso, consegue. Isso, o plástico, quer ver? Eu vou passar aqui e não vai acontecer. Vamos fazer aqui, ó. Tá vendo? Agora sim. Eu vou passar. Com a espátula. Com a espátula. Passar essa parte aqui, ó. Ah, lá pra baixo. Tá vendo? Nossa, fica escuro. É. Que interessante. E esse efeito fica aí depois, não desse jeito com essa intensidade, mas fica, é isso? Fica suave. Fica suave. É. Olha, fica com essa coisa. Aqui, ó. Aqui, ó, essa parte. Sei, aqui. Sei. Tá mas... clareando. Uhum. Muito legal. E Patrícia, você trabalha aqui no Vale, não? Eu moro no Vale, eu trabalho em vários quartos, eu já viajei bastante trabalhando com bioconstrução. Eu tô te perguntando porque o povo vive me perguntando se conhece bioconstrutores que viajam, por exemplo, a Belém do Pará. Sim, a gente viaja, com a Marcela já viajamos também, a ver se a gente vai trabalhar junto. Mas agora com a pandemia a gente deu parei. Uma sossegada. Tô em casa, tá em casa. Mas lá eu tô fazendo várias coisas, uhum. Inclusive aberto para... Eu gosto muito de ensinar. Ah, é? Gosto muito. Então, recebo voluntários aprendizes para... Porque a minha ideia era, nesses dois últimos anos da pandemia, era dar cursos lá na minha casa. No seu espaço. É meu espaço. Mas acabou que a questão de agrupar pessoas e tudo... Aí recebo um ou dois voluntários e vou ensinando o que eu sei. Tá bom. Você... A ideia é passar... Tudo isso aqui para frente, porque casas vivas que casas respirem vivas. É saúde, né? E se possível que o proprietário bote a mão na massa também? Com certeza, é o principal. Uhum. Principal. Concordo, assina embaixo. Exatamente. Envolver é o proprietário. Exatamente, inclusive para toda a construção se aconselha fazer qualquer projeto, fazer uma maquete. Os proprietários deveriam de fazer a maquete para eles aprenderem e ver... Em que momento que ele trocar alguma sem ideia. Sem ser no computador? Você não, computador... Em 3D mesmo, né? Tem que sair do computador e fazer na mão. Interessante. Porque vai sentindo... É diferente, né? Totalmente diferente. Uhum. Vai sentindo se é realmente aquilo que ele gosta, que ele quer, né? A banquete vai te dar toda a abertura e visão do que você vai querer, vai ficar com a tua construção. Legal. É. Muito joia. Você quer dar o seu contato? O que você vai dar? Instagram? Telefone? O que você prefere? Nesse momento, eu prefiro que não, senão vai ter muita gente. Ótimo, gostei já também. Quando tiver uma abertura lá maior, eu dou assim, né? Então, quem tiver que te achar, vai te achar, né? Vai, através da Marcela me acha no Instagram. Você tá dando trabalho pra ela, viu? Eu tenho um projeto... Você tá dando trabalho pra ela. Que assim, vai chegar muita gente, eu sei. Por exemplo, eu dou aula de reiki. Hã? Aí vou falar, me passa o contato da Patrícia. Exatamente, é isso que vai acontecer, filha. Mas nesse momento eu já vi isso, não, tá tudo não. Fechado. Você está no momento de interiorização de recolhimento com a família, respeito à família e tudo. Legal. Então, mas que eu ia falar, por exemplo, eu dou aula também de reiki. É no primeiro curso que eu criei, né, que chamei, só no WhatsApp já chegaram 80 alunos. Uau! No primeiro dia. Ah, então esse é o seu temor, né? Ele chega, só que nem a abelha no meu. Tá bom. Não, eu ia falar que eu tenho um projeto já chamado Terra Beija-Flor, pode me encontrar no Face com esse nome, Terra Beija-Flor. Então você deu um fiozinho aí já. E também tá o mesmo nome no Instagram, Terra Beija-Flor, meu nome é Patrícia. E meu projeto é assim, envolve tudo que possa trazer uma melhor qualidade de vida para nós e para o mundo, para todo mundo. Então tem tudo, tem construção, tem alimentação, tem... Meditação, tem tudo que possa envolver. Legal. Incluindo você. É, por isso eu vim aqui, né? As abelhas sabem onde que tem um bom néctar. Tá. Legal. E assim, qualquer informação que queira eu dou, precisar
Daí tu ensina alguma coisa, se for possível por internet eu também ensino, é assim, eu ensino. Disponibiliza, né? Eu me disponibilizo, eu não fecho as mãos pro mundo, eu abro. É isso aí, pronto, vamos encerrar o feed assim, maravilha, mãos abertas para o mundo. Mãos abertas. Obrigado, Patrícia. Eu que agradeço.